Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando agora esse vlog, gente, eu comecei a filmar ele ontem à noite, que foi sexta-feira. Comecei filmando a janta, tá? Que eu queria muito mostrar essa receitinha que eu aprendi pra vocês. Hoje já é o sábado, né? Filmei várias coisas do sábado também, então espero muito que vocês gostem. Bom, gente, a janta de hoje vai ser bife ao molho madeira do jeito que eu faço, tá gente? Então, lembram aqueles bifes lá do último vlog que eu fui no mercado? Olha, eu cozinhei eles um pouco, tá gente? Eu não deixo cozinhar muito tempo, só dei uma selada com alho e óleo, né, na panela de pressão e depois pus um pouco de água. Aí os temperinhos que eu coloquei foram, gente, coloral, pimenta do reino, sal e o meu tempero baiano que eu ganhei de uma amiga. Que ela trouxe lá do Nordeste do Brasil, mas ele infelizmente já tá acabando. Mas você coloca os seus temperinhos a gosto na hora de cozinhar a carne. Aí eu cortei o cogumelo, né, fatiado, que eu comprei no último vlog também. Só que quando eu não tenho cogumelo em casa, gente, eu frito só cebola, tá? Então o cogumelo é opcional. Aí eu frito ele bastante até ele ficar bem murchinho, olha, e vou colocando tudo numa bandeja separada pra não sujar muita panela também. Aí, depois eu vim com a cebola, né? Fritei ela, murchei. E depois reservei ela na bandeja também de lado, enquanto isso, meu arroz já estava secando. Aí, eu fatei o bife, gente, olha como ainda tava meio mal passado no meio, tá? É só uma cozinhada mesmo. E aí, eu vou fritar agora o meu bife. E vou reservar ele na bandeja também, tá, gente? A parte do molho, pessoal, eu faço um pouco rápido. Pro bife não endurecer, tá? A carne daqui, ela endurece muito rápido quando ela esfria. Não é como a do Brasil, né? Aí, eu vou pegar aquele caldo da carne, tá? Da panela de pressão. Olha que caldo lindo, gente. Essa cor mesmo é do coloral e da própria carne, né? E aí, eu tô colocando, gente, meia colher de café de maisena. Eu coloco pouquinho, tá, gente? Se não empelota o caldo ou fica muito grosso. E aí, eu vou mexer até dar uma engrossadinha nesse caldo. E depois eu vou colocar tudo de volta pra ficar ali pegando gosto no molho por alguns minutinhos, tá? Agora, esse caldo, pessoal, eu costumo congelar ele. Para quando eu for fazer uma sopa, por exemplo, porque ele dá uma ótima base de sopa, gente, fica muito saboroso. Por exemplo, eu congelei ele, né? Aí suponhamos que é um dia que eu tô até sem carne em casa, aí eu posso pôr legumes, um pouquinho de macarrão, né? E já faço uma bela de uma sopa. Eu costumo fazer isso com o frango também, tá, gente? Eu tô sempre congelando agora o caldo do frango depois que eu aprendi isso. E ficou assim a jantinha da sexta noite, pessoal. Aí eu coloquei uma batata palha também para acompanhar, que eu gosto bastante. E a saladinha era tomate e aquele queijinho mussarela. Todos os ingredientes que eu comprei naquele último vlog, né, gente? E a batata, que eu já comentei com vocês, que essa batata eu piquei palito, pré-cozi e, cozin... e congelei um monte, gente. Então tá sendo super prático. Ali nem deu para montar eu filmar a bandeja montada, gente, para vocês. Que o Patrick foi comendo <laughs> e não deu tempo. Aí depois que eu limpei a cozinha, eu fiz um chazinho para nós, pessoal. Eu gosto bastante de tomar um chazinho à noite antes de dormir. E dormiu assim a cozinha, bem arrumadinha, graças a Deus. Depois, eu passei a vassourinha também, essa é a de borracha que eu deixo aqui embaixo, pessoal. Comento, comentei com vocês, eu tenho uma vassourinha de borracha lá em cima, e outra aqui embaixo, ela é ótima para puxar ciscos, assim, sabe? Quando você não quer ficar ligando aspirador, ela é uma mão na roda, é só passar ela rapidinho. E como eu já comentei com vocês, eu tenho o link dela do Amazon, vou deixar aqui na descrição novamente, tá bom? Para quem tiver interesse. Bom dia, gente. Hoje é amanhã de sábado. Eu vou assar aquele pão que eu mostrei nas últimas comprinhas de mercado para vocês. Olha. É só você assar 10 minutinhos no forno a 220 graus. Eu tô pré-aquecendo ali. É muito prático, pessoal. Ó, porque ele já é pré-assado. Aí, como é que a gente não tem essas padarias, né, boas como no Brasil, que você vai buscar quentinho? Aqui tem, né, a do mercado também. Mas aí você pode fazer na sua própria casa o pãozinho, se você não quer sair, né? Pessoal, quero mostrar para vocês aqui meus guardanapinhos de pano. Eu tô economizando bastante papel-toalha também, tá, gente, com essa técnica. Porque. E é muito papel-toalha. Aqui em casa, principalmente com criança, né, gente? Toda hora suja, derrama. Aí eu fiz vários, ó. Tem muitos para lavar, mas eu vou deixando eles todos aqui, ó. Nesse cestinho aí a gente só pega. Esse, por exemplo, ele é de loja, tá, gente, ó? ele... Só que ele era muito grande. Ele era um quadradão enorme. Aí eu cortei ele assim, ó. Essa costurinha aqui eu que fiz a mão. E tá sendo uma mão na roda tô comprando muito menos papel toalha gente a mesinha não dá nem para mostrar direito porque com o computador do meu marido aqui né olha gente não fica bonito né porque não tem como ficar tirando essa tela dele né porque ele toda hora tá usando e às vezes até de fim de semana ele tem que abrir rapidinho para fazer alguma coisa nossa Patrick trabalha demais gente demais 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 Aí fica assim, ó. Mas graças a Deus, né, gente? Dá para trabalhar em casa. Olha que coisa linda esse pão quentinho, gente. É facinho, né? Super prático esses pãezinhos. Olha isso aqui, a margarina derretendo, gente. E eu preciso falar, pessoal, o sabor igual o pãozinho francês do Brasil não tem igual. Eu tenho muita saudade. Em São Paulo a gente fala pão francês, né? Mas eu já vi que alguns locais falam é, pão de sal. Não sei se é até pão d'água, né, gente? Não sei. Mas lá em São Paulo é pão francês. Gente, pegar aquele pãozinho quente na padaria. Hum, não tem igual. E o sabor é outro também. Mas esse aqui é bom também. Eu vou comer com o meu filezinho de frango que eu mostrei no último vlog de comprinhas, né? Que é esse aqui, ó. Filé de frango. Ai, gente, tá muito quentinho. Delicioso, o pessoal. Tá dormindo ainda. Acabou de dar uma chuva bem forte, gente. Choveu até umas pedrinhas de gelo. Vocês são minha companhia aqui nessa manhã. Tá todo mundo dormindo ainda? <laughs> Olha como tá gostoso esse sábado. Olha como tá meu jacinto, pessoal. Ele tá caindo de tão pesado. Eu não sei o que fazer. Eu já tentei amarrar uns pauzinhos ali, mas não dá, porque ele é muito pesado. Ele deu muita flor, graças a Deus. E olha como ele fica caído. E o cheiro dele é maravilhoso, gente. E a trampolina tá aqui, porque a gente arrasta ela, né? Pra grama poder tomar chuva, poder tomar sol. A trampolina leve, ela dá pra arrastar, né? Olha, olha, lá, gente, as pedras de gelo. Eu peguei bem no flagra para vocês, ó. Olha ali na mesa, ó. Quantas pedras de gelo. Olha lá, gente. Chove gelo e para. Chove e para. Vou mostrar pra vocês também a minha violeta, gente, que tá cheia de florzinha. Olha isso. E essa aqui é daquelas que eu reproduzi. Olha, um dia ela já foi assim. E olha como ela tá agora, pessoal. Linda, né? Olha cada flor saudável dela. Aqui eu plantei, olha gente, o girassol a semente de girassol. Aquele dia que eu semei a cenoura lá fora, eu já coloquei nesses vasinhos a semente de girassol. Vou mostrar todos então para vocês. Esse coentro o Patrick comprou no mercado. Essa plantinha eu tô tentando recuperar ela. Aqui. Ai, gente, vocês estão vendo em primeira mão comigo. Ontem eu não olhei. Gente, eu tinha olhado anteontem. Sério. Olha isso aqui, gente. A rúcula. Como cresce rápido. E aqui tá o alecrim. O alecrim demora mais, ó. Como eu não tinha potinhos suficientes, eu fiz assim. O nosso manjericão também tá super lindo. Agora, gente, ele pede muita água, viu, manjericão? Tô tendo que dar todo dia, porque ele seca bem rápido, né? Será que aí no Brasil é assim também? Tá comendo, Estela? Pindacás. Mas o que é pinda As pessoas não, não conhecem essa palavra no Brasil? Como é no português? Não. Não sabe? Não. É pasta de amendoim. Ah. Eu acho que é creme de amendoim, pasta de amendoim. Olha, o pai comprou o light. Uh -uh. Hum. Sem açúcar, olha, pessoal. O Patrick comprou esse daqui, ó. As crianças comem muito aqui também, né filha? Gostou? Gostou? Uhum. Ah. Olá, gente! Bem-vindo no meu canal! <laughs> é o seu canal? Quer fazer junto com a mamãe o canal? Não! Não? não. Você não quer ser blogueira? E o seu canal lá, Estela Goratti? Você não postou mais vlog? Eu abandonei. Abandonou? Hum. Nossa, que youtuber é essa? <laughs> que youtuber é essa? <laughs> que youtuber é essa? Queria tanto filmar. <laughs> e agora eu não posta mais. Mas. O nome não é Estela Goratti. Era Estela Goratti, não era? Não, eu não eu acho. Mudou? Ah, é verdade, você mudou pro joguinho de Roblox, né? <laughs> Fala oi, gatinho. Oi, <laughs> Olha para cá, né? Mor? More, more? Como que é? Que você fica tentando imitar, mozão, mozinho? Eu nunca falei isso não como... vida ah é vida oi vida ai que trabalhador gente coitado vai tirar o lixo <laughs> meu príncipe eu vou encerrar esse vlog por aqui tá pessoal espero que vocês tenham gostado e se inscreva aqui no canal sejam bem-vindos todos os novos inscritos e a gente se vê no próximo tá bom tchau tchau